Pessoal, sou Ciro Carlos e estamos aqui de volta para mais um vídeo da Liga dos Lendários. Primeiro episódio, terceira temporada. É verdade, pessoal. Finalmente estamos de volta com a Liga dos Lendários. A Liga dos Lendários 3. É verdade, há muitos youtubers que estão a fazer também esta série, que vão participar nesta série. Vocês podem conferir os canais deles na descrição. Pessoal, houveram alguns que, não, que participaram na segunda e que agora nesta não participaram mesmo porque não tiveram vontade de participar ou porque não podiam, etc, etc. Mas foram todos convidados e agora, pessoal, chegou a hora, não é? De escolhermos o nosso primeiro Pokémon! E eu estou aqui preparado porque eu sou o Casio Ketchum de Pallet Town. Não, por acaso não, eu moro em Portugal. Não, Pallet. Não, isto não é parecido a Pallet Town, por acaso. Não, não. Não, não é parecido, não. Não. Não, pessoal, nós estamos aqui em Portugal, não é? Eu sou o Casio Ketchum. Olá, sou o Casio Ketchum. E vamos escolher então o nosso primeiro Pokémon. Para começar, os primeiros Pokémons agora já não são os iniciais. Os iniciais já não são os lendários. Vocês sabem que nós tínhamos colocado que os iniciais fossem lendários na segunda temporada. Na primeira eram estes. Na primeira temporada da Liga dos Lendários eram estes, mas eram assim normais. Na segunda temporada eram os senhores lendários. Na terceira temporada são outra vez os iniciais, mas em Shiny. É verdade, pessoal. Todos os iniciais são Shiny. Então, que Pokémon escolher? Este momento é muito complicado, é muito difícil, é muito árduo. Eu tenho que trabalhar, eu tenho que malhar, não é? Porque não sei, não sei qual escolher. Vamos analisar os Pokémons, bora. Um Pokémon de erva é muito bom contra o primeiro ginásio. Não, aqui não há ginásios assim. Pronto, um Pokémon de pedra é bom contra os Pokémons de água, mas é muito mal contra Pokémons de fogo. Pronto, tá certo. Um Pokémon de água é muito bom, não tem muita fraqueza contra, não tem assim tanta fraqueza contra Pokémons de erva, mas não é assim tanta, depende dos ataques também, mas tem muita fraqueza, não, mas consegue rebentar completamente um Pokémon de fogo. Com um ataque de água, claramente. Se for um ataque normal, não vai fazer nada, né? Oh, mano! Pelo amor da santa, oh, mano! E agora, um Pokémon do fogo. O Pokémon do fogo é aquela coisa. É aquela coisa que toda a gente sabe que um dos melhores Pokémons acabam sempre por ser os de água para escolher. Pelo menos no Pokémon da Game Boy, eu sempre achei isso. Os Pokémons de água sempre acabam por ser os melhores para escolher. Mas os Pokémons de fogo são sempre aqueles que mandam mais o cenário. É verdade. Foi o caso do Charmander, foi o caso do Cyndaquil, pelo menos isto na minha opinião, né? Na vossa opinião pode ter sido o Chikorita, por exemplo, a mandar mais o cenário. Não. Charmander, Cyndaquil, Torchic, Chimchar, Tepig. Muitos de vocês me disseram, quando eu disse que a Liga dos Lendários 3 ia voltar, me disseram para eu escolher o Turtwig para fazer o Terra Torta, não é? Porque ele é o Torterra, para fazer o Terra Torta Shiny. Eu fiquei com aquilo na cabeça, eu não sei se escolher mesmo Turtwig ou escolher o meu Cyndaquil. Vocês sabem que na primeira temporada eu escolhi o Cyndaquil e agora estou a demorar muito, pessoal, mas é que eu quero que seja a escolha mesmo exata, porque é um Pokémon Shiny já de uma vez e vai ser difícil depois eu encontrar um inicial Shiny na nossa ilha, pessoal. Bem, eu acho que vou escolher o Turtwig mesmo porque vocês me pediram. O Chimchar também é muito fixe, meu. O Chimchar é muito fixe, meu. Eu queria escolher ou o Chimchar ou o... Não, mas o Chimchar faz o Monferno, né? Monferno é a última evolução? Não. Não, não é. Mas não me lembro qual é a última... Não sei, já não sei. Tenho bastante tempo que não mexo em Pokémon. Eu vou escolher então o Turtwig. Vamos com o Turtwig e pronto. E com o tempo vamos evoluindo. Turtwig! Começamos então com um Turtwig! E temos novas animações... O servidor já não é 1.6.4 como era na Liga dos Lendários 2, agora é a Liga dos Lendários 3 com o Pixelmon em 1.7.10, na versão 1.7.10, é verdade, está a Moon e o Wolf aqui no servidor. É 1.7.10, nós começamos já com ferramentas de pedra, porque nós temos bastantes armaduras aqui, bastantes plugins importantes que nos vão ajudar em certas coisas que eu já vos vou passar a explicar.
explicar. Ok, vamos lá então descer aqui em baixo. Não podemos descer para cima, não é? Temos de descer para baixo. Mas aqui em baixo temos os nossos baús, pessoal. Nós temos baús aqui que nós podemos pegar nas nossas coisas. Temos aqui algumas coisas só para nós. Ganhamos um Ender Chest, um Pokédex, 5 Pokébolas, 3 poções e 2 Apricorns de cada. Para cada um, pessoal. Todos nós começamos assim. Este é o barco, está aqui. Um baú por treinador. Basicamente é isto. Ok, vamos lá então descer para aqui para cima. Descer para cima. Descer para cima! Eu acabei de dizer descer para cima. Rewind. Replay. Olá! Tudo bem com você? Bem, mas deixa cá explorar um bocadinho aqui. Oh, um mapa, meu! Está aqui o mapa da ilha. Este é o mapa da ilha? Ou é o mapa do... Ah, não! É aqui que está o barco, não é? É aqui que está o barco, será? E esta é a grande ilha gigante, meu. Pessoal, para começar, nós estamos numa ilha completamente diferente. Não é um mapa criado automaticamente. Nós começamos num mapa mesmo de Pokémon. Podem ver ali o Sr. Krabby, o Rei Krabby. Não, não, é só uma estátua. Pela ilha toda há mais estátuas de Pokémons. Bem, está aqui o Krabby, porque está aqui na água, não é? Então aqui costuma haver muitos Krabbies de dia. E, pessoal, estamos mesmo num mapa que foi construído mesmo totalmente do zero. É o Elite Pokémon qualquer coisa. E é muito fixe o mapa mesmo, tem muitos segredos e nós decidimos fazer isto. Mas, tem um porém. Por causa de o mapa não ter nenhum minério, se nós minarmos no mapa todo não vamos encontrar nenhum minério, nós colocamos um plugin, Liga dos Lendários 3, nós colocamos um plugin que serve para nós entrarmos nesse portal. Se nós entrarmos nesse portal, vamos parar a outro mundo que é criado aleatoriamente, que foi criado aleatoriamente, outro mundo mesmo de Minecraft normal, que vai ter os minérios todos do Pixelmon e etc, etc, mas não vai ter Pokémons, pessoal. Não tem Pokémons lá. Ok, vamos lá então. Começar aqui no WoW e explicar então o que é que diz aqui. Esta é uma ilha mistério. Explora todos os cantos. É verdade. Vamos lá então ver o que é que... Sai daqui, Venonate! Ok, precisas de lutar com outros treinadores? Existe uma vila para treinos em menos 280, menos 20. Ok, pronto. Existe uma vila de treino com alguns campos de batalha e alguns sítios para recuperar os nossos pokémons e fazer trade, etc. Pronto, tudo bem. É tipo um centro pokémon, uma vila, basicamente. Mineração. A mineração é para aqui. Nós entramos neste portal e começamos a fazer mineração, né? Só que neste momento está em obras, não está bem a funcionar ainda. Ainda temos de colocá-lo bem a funcionar. Portanto, está em obras. Temos de ir para o lado, pessoal. Nós vamos aqui ao lado então, não é? Se nós formos aqui ao lado, nós vamos encontrar alguns minérios que supostamente deviam estar aqui, mas roubaram tudo, não é? Aqui costumava haver um bloco de minérios. Aqui havia um bloco de minérios, mas o pessoal Eu vou dizer o quê? Ali estava uma placa a dizer usar com moderação, deixar para os outros, não é? Mas simplesmente decidiram roubar tudo, né? Porque o pessoal simplesmente é meio que egoísta, é verdade. Então vamos lá então minar aqui, minar não, vamos tentar pegar em alguma madeira porque nós vamos precisar de alguma casa. Vocês sabem que nós não temos nenhum tipo de materiais do género, tipo, nenhum tipo de materiais. What the fuck, ganda pincir, meu. Nós não temos nenhum tipo de mobs, nenhum tipo de... Porquê que eu disse materiais? Eu não sei. Nós não temos nenhum tipo de mobs aqui normais, daqueles de... Não, o Irlipid vai-te lixar, não vais lutar contra mim. Nós não temos nenhum tipo de mobs, tipo zombies, esqueletos, coisas do género, não há. Nós simplesmente agora podemos vir aqui e partir esta árvore. Vamos partir esta árvore, porque assim já ganhamos alguma madeira. Opa, está-se a ouvir o barulho. Outra coisa que eu vos queria perguntar, pessoal, e é desde já. Eu queria saber se vocês gostariam que eu colocasse Shaders Mod. Que eu colocasse Shaders Mod. Para eu saber isto, vocês vão ter que deixar o vosso like e comentar, pessoal. Se vocês deixarem muitos likes neste vídeo, eu vou ficar a saber que vocês querem que eu coloque o Shaders Mod, que eu coloque Raze Minimap, porque nós não temos o radar. Porquê é que nós não temos radar? Aquele radar dos Pokémons, aquele Poké Radar. Porque ainda não foi atualizado.
atualizado para 1.7.10 e pelos vistos tiveram meio que uma briga entre o criador do mod e o criador do PokéRadar e acabaram por meio que descontinuar um pouco, pelo menos por enquanto, o PokéRadar, e estamos sem PokéRadar, ou seja, não vamos ver pontinhos no mapa de Pokémons. Ou seja, ou colocamos o Zen's Minimap ou colocamos o Raze Minimap. Como eu não gosto do Zen's Minimap, eu vou colocar o Raze Minimap, que não aponta nenhum monstro em nenhuma... Quer dizer, aponta. Epá, não interessa, eu vou colocar o Raze Minimap, vou colocar o Gamma Bright, vou colocar... como é que se chama? Vou colocar o Shaders Mod, se vocês quiserem, o Sonic Unbelievable Shaders Mod, eu não sei, pronto, é o Sonic Unbelievable Shaders Mod, oh, pronto, é isso. Eu colocaria esse, eu quero bastante ter shaders nesta série, portanto, digam aí nos comentários se vocês achariam que seria brutal nós termos shaders nesta série, se seria brutal ou não termos shaders e se seria fixe. PC vai aguentar de certeza, só não tenho certeza se... Uou, Spinarak! Ele evolui para... Este é um novo Pokémon, pessoal. Olhem só. É redondo, meu! Como é que é possível fazerem um Pokémon redondo? Não! Até agora, eles faziam vários quadradinhos um em cima dos outros para aquilo parecer que estava redondo. Mas isto não é. Isto é redondo mesmo. É um Spinarak. Vamos lá, então, atirar aqui o nosso Turtwig e vamos lutar contra este Spinarak. Eu quero capturar este Spinarak. Espera aí. Tackle. Exato. Ah, não! Não, por favor, meu! Fiquei Poison, meu! Tinha que ficar Poison, Manel! Não! Não! Era Bag Pokéballs. É agora! A nossa primeira captura! Spinarak! Tu tens de ser nosso! Estavam com saudades desta música, digam lá. Yeah! Capturamos um Spinarak! Yeah! Meu Deus! Capturamos já um Spinarak, meu! Um Spinarak evolui para aquela aranha, aquela tarântula vermelha, que eu não me estou a lembrar o nome. Se vocês se lembrarem do nome, digam nos comentários. Pessoal, nesta atualização nós temos mais de 100 Pokémons novos, mais de 100 Pokémons com nova interface, nova imagem, etc. Tipo, mais redondinhos. Temos mais coisas, como por exemplo o Item Finder funciona melhor ainda, e além disso... Tem uma nova imagem, etc, etc, etc. Deixa cá ver como é que é atirar o Pokémon. Espera aí. Olha aí. Olhem só a forma de atirar uma Pokébola agora. Olhem só, meu! Olhem só a animação de atirar uma Pokébola. Que épico! Olhem o meu Shiny bonito, meu! O meu Shiny Turtwig. O meu Shiny bonito, meu! Olá, Turtwig! Tudo bem contigo, Turtwig? Espera aí. Não. Espera aí. Deixa-me cá. Como é que eu escolho outro Pokémon? Eu não sei como é que eu escolho aqui os outros Pokémons. Eu não sei como é que eu tenho que mudar aqui as options do... Espera aí, modo options? Não é isto. É options aqui, controls, exatamente. Eu vou ter que mudar aqui os controls de escolher os pokémons. Espera aí, list players, post players, key descend, key overlays. Espera aí, categories, pixelmon, é, sim, movements, miscellaneous, espera aí, é aqui, acho que é aqui. É isto. Vamos para baixo e vamos para cima. Exatamente, ok. Done. Ok, vamos lá então mudar aqui para o Spinarak e vamos atirar aqui o nosso Spinarak. Olha o nosso Spinarak, meu! Que Spinarak cenário, mano! Que Spinarak redondinho, mano! E olhem só o Turtwig. O Turtwig, eu acho que ele já não é... Ele não era assim tão redondo como é. Ele não era assim tão redondo como... Acho eu, não tenho a certeza. Ok, vamos lá então recolher aqui os nossos pokémons. E vamos dar uma voltinha por aqui para ver o que é que nós encontramos, pessoal. Nós estamos sem Raze Minimap. Mas ganda árvore, mano. Ganda fucking árvore, meu. Aqui ninguém sofre de madeira, mano. Aqui ninguém sofre de... Não, um Ladybug nível 15, mano. Vai matar o Turtwig. Oh, consegui fugir. Boa, consegui fugir. Espera aí. Não estava por aqui um centro Pokémon? Eu não sei. Pronto, está aqui uma ganda árvore mesmo gigante. Vamos lá então por aqui e ver o que é que nós podemos encontrar por aqui, pessoal. Espera aí. Opa, está aqui uma casa já. Está aqui uma casa. Um Raichu? Ai, não. Este é um centro Pokémon. Ok. Está aqui um centro Pokémon. Espera aí. Centro Pokémon. Centro de Pokémon Resende. Caraças, o Resende já se apoderou do centro Pokémon. Vai-te lixar que eu vou utilizar aqui o Healer para recuperar os meus Pokémons, né? Porque eu preciso recuperar os meus Pokémons. Olhem, até faz um som diferente. Faz o tini tiri tiri. Não faz assim, mas faz... E pronto, é assim que ele faz. Ganda rata, tão pequenino, meu! Isso é mesmo um rato,
Um rato! Mesmo pequenino, caraças. Espera, outro centro Pokémon. Espera aí, de quem é que será aquele centro Pokémon, meu? Vocês sabem que eu gosto de ter bastante centro Pokémon. Eu gosto de ter muitos centros Pokémon. Vamos pegar aqui um bocadinho de pedra, porque pedra é sempre importante para a realização e manutenção da vida Pokémon, não é? Não. Mas pronto, ao menos isso. Pessoal, o pessoal foi mesmo bem egoísta, meu. Aquilo era só para pegar um pouquinho para cada um. E o pessoal chegou lá e roubou tudo, meu. Roubaram tudo, meu. Só para ir, tipo, neste momento, ainda não gravaram todos, meu. Ainda não gravaram todos e já roubaram tudo. Tipo, é bué podre, meu. Mas tudo bem, pronto. Foi bué da podre. Espera aí, ok, deixa eu ver. Este centro Pokémon não tem ninguém, meu. Este centro Pokémon é igualzinho ao meu centro Pokémon antigo, meu. É igual ao meu centro Pokémon, só está ao contrário, mano. Só está ao contrário. É igualzinho ao meu centro Pokémon antigo. Que épico, meu. Por enquanto nós vamos ficar aqui, pessoal. Eu vou ficar por aqui mesmo. Eu vou fazer aqui uma plaquinha. Espera aí, vamos lá utilizar aqui a nossa madeira. Espera aí, pá, pá, pá. Exato, acho que assim já deve chegar. Não, não chega nada. Vamos lá fazer aqui um sticks, exatamente, vamos lá transformar aqui mais uma madeira, exato, e agora vamos fazer aqui uma placa para nós podermos já marcar o nosso território, né? Porque senão roubam-nos o centro Pokémon, não é? Pronto, assim e assim, exatamente, já temos aqui 3 signs, exato, e agora vamos colocar aqui uma sign a dizer assim, espera, Centro Pokécásio, Centro Pokécásio. Pronto, está aqui o centro Pokécásio e vamos lá então entrar aqui dentro e finalizar provavelmente o episódio por aqui, pessoal. É um episódio mais do que tudo de introdução à série. Eu espero que vocês estejam a gostar e se divirtam. Deixem o vosso like se vocês querem que ela continue aqui no canal, não é? E se vocês querem que eu coloque os shaders e digam-me como é que se chama aquela tarântula, a evolução do Spinarak. O Spinarak não existia, meu. O Spinarak é grande Pokémon muito fixe, meu. Eu curto o bué do Spinarak. É isto, pessoal. Deixem o vosso like. Favoritos gostaram muito. Comentem o que é que vocês acharam. E a Liga dos Lendários voltou! Mais uma vez, porque tinha gostado. E até a próxima, pessoal. Fiquem bem! Sanitizing cause I'm a virus. So dirty like the old Osiris. I never tiptoe when I'm on papyrus. Cause my words bleed through, band-aids can't hide this. And I just get on my ride and blast off. My scheme's so Ponzi, I'm a Madoff. Weekend with Bernie, Donzie boat burning. Cigarette boat, the speeds are unearthly. Chilling in the harbor, as if I swam there. I like my health, but I still jam there. I got my jam box cut to 11 and I'm E-dub. I don't know any...